Salve galera, mais um vídeo de Hearthstone aqui no canal, trazendo para vocês dessa vez um Open Packs aqui, né, dos novos packs da nova expansão do Hearthstone. Então comecei logando aqui e já ganhando o card lendário dourado aqui do Mago, uma carta muito boa que provavelmente vai rodar. Eu não sei se essa lendária aqui é aleatória ou todo mundo que comprou a pré-expansão ganha ele dourado, tipo, não sei dizer ainda, mas tô feliz de ter começado ganhando ele aqui já. Então vamos para a abertura dos 100 packs, né? Da nova expansão. Processo meio demorado aqui vai ser. Espero conseguir algumas lendárias aí, né, velho? Bom, uma rara aqui. Bom, no começo tudo é lucro, né? A gente precisa de todas as comuns aqui, raras. Pra não ter que ficar gastando pó com coisa besta. Mas por a gente ter 100 packs, eu acho que o raro e comum aqui vai ser consequência. Tipo, ó, já tiramos duas dessas. Próximo é pó. Por ter 100 packs, a gente já vai conseguir completar assim, meio que de raro e comum. Então é focar nas épicas e nas lendárias mesmo. Opa! Lendária no terceiro pack. Chefe nome, mano. Já começamos mal, velho, o negócio. Começamos mal. É a lendária que eu tinha olhado e falado que não queria, tipo, nos spoilers. Puta que pariu. Bom, a joalheira aqui é boa, mas carta rara. Tá, vamos lá, né? Chefe nome. Putz, pelo menos foi no terceiro pack, né, velho? Bora que vai dar sorte o resto, velho. Olha aí. Dourado comum, épico. Épico e raro aqui na mesma. Esse é feitiço aqui do sacerdote. Pode ser bom. Pode ser que rode. Bom. Vamos lá. Eu vou aqui tryhard em busca das épicas e das lendárias, velho. Essa rara aqui de ladino é boa pra caramba. Nossa, aqui já tô vendo que vai vir muito porta esquilo aqui, velho. Vamos ganhar pó em cima do porta esquilo. Só raro aqui no. Bom, só foram. Vai ser o nono pack aqui agora. Acho que nos primeiros 10 packs tem uma lendária obrigatória que tem que sair. Então a gente tá na. Por enquanto a Blizzard só deu o que ela tinha que prometeu dar mesmo. A gente não tá tirando porcaria nenhuma. Os 10 packs. 10 primeiros packs nojentos, galera. Nojentos mesmo. Bem, bem, bem ruim. Tamo bem mal de épica aqui também. Tira a volta. Tiramos o dragãozinho ali de pala. Bom, vamos indo. Isso aqui também já apareceu muitas vezes. Vamos ver quanto de pó vai dar essa brincadeira aí com essas comuns repetidas. É épica, boa. Arrasa quarteirão. Não sei se vai rodar. Essa rara aqui é boa. Bom, uma epic e duas raras no pack. Esse último pack foi bem worth. Mas. Bom, por enquanto, outro porta skills. Curandeira também aparecendo bastante. Vamos lá. Esse dragão aqui. Esse aqui já tem mais. Já tem três, certeza, velho. Puta que pariu. E é raro ainda. Bora, galera, bora. Cadê a sorte, galera? Cadê a lendária de xamã, o Morlocão aqui, ó. Morlocão. Mais uma épica aqui pra gente, boa.
Isso aí, tem que aparecer umas épicas. Opa, lendário. Nossa, Madame Lazul, sacerdote, muito boa. Eu, pelo menos, acho absurdo ela. Ótimo, por enquanto vai ser o 20º pack agora. Duas lendárias. Estamos ok. Estamos ok. Se seguir essa média aqui. Seguir a média, a gente tem 10 packs na conta, véio. Nossa, esse Furiante que também tá aparecendo, hein? Puta que pariu, velho. Mais uma épica. Ah, cara, outra Rasa Quarteirão. Podia ter vindo coisa diferente aí já, mano. Opa, três raras num pack, uma dourada. Pack bom, velho. Pack bom. Isso aí. Porta esquilos, né, velho? Sempre quando o pack é ruim, tem o porta esquilos, cara. Já tô pistola com essa carta, velho. Opa, outro épico. Oh, duelo. Boa aqui, uma. Primeira época de classe, eu acho que a gente tira. Boa. Nossa, outra épica, velho. Tá vindo, hein? Tapete mágico. Bom, não sei o quanto vai rodar o tapetão aqui, mas tiramos, velho. Se rodar, a gente tem, velho. Opa, um dourado comum aqui. Sempre bom, carta dourada. Que eu não faço questão de manter elas, então dá um bom pó. Opa, outra. Ah, não. Essa era a lendária que eu queria, velho. Explodista Kabum. Então, tamo bem aqui já com o guerreiro. Já dá pra fazer um deck bomba do guerreiro. E continuamos com a média de 10 packs. Uma lendária, hein, guys. Puta que pariu. Tamo bem pra caralho, velho. Bora continuar isso aí. Se continuar nessa média, velho, tá ótimo. Outra épica. Picareta Meneante. Também não sei o quanto vai rodar, mas vejo futuro nessa carta. E tiramos. Nossa, outra épica que tá acontecendo. Esse pack aqui não tem que reclamar, não, velho. Arquimago. Boa. Todas as classes. Cara, não tem que reclamar por enquanto, velho. Boa. Bora lá, só manter a média das lendárias, velho. Que dá bom, velho. Caldo da Bruxa. Outra época aqui, restaura 4 de vida, repetir. Eu acho muito boa essa carta. Num bruxo control aí da vida. Ah, outra época, velho. O que que tá acontecendo, velho? Já é pó já, velho. Já é pó de época já, a gente já tá fazendo, velho. Em menos de 40 packs, velho. Que é isso, velho? Ajuda a gente aí, Blizzard. Tá. Bom, tamo 3 packs aqui pra gente continuar mantendo a média das lendárias, hein, guys? Porta esquilos, né, velho? Bora. Bom. É, guys, a média de lendária zoou aqui agora, hein? Mas bora, bora que vem. Porta esquilos. Bora que vem, velho. É épico. Ah, velho. Não é possível, cara. Arrasa quarteirão. Mais pó, velho.
Caraca, tanta épica aí que a gente precisa e só pó. Que isso? Vai dar o que aí, hein? Vai dar 20 packs sem lendárias, eu acho, velho. Ó, tá, já. Cara, flecheira arcana. Pode não. Eu acho ela boa, mas pode ser qualquer época ruim, velho. Não sendo. Não sendo. O quebra aí já tá bom. Ok. Dourado comum. Tá. Foi. Por vir uma dourada, não foi igual aos packs ruins de sempre. Mais uma lendária antes de bater 50. Dourado raro ali. Pozinho bom. Nada. Cara, eu só quero a lendária de xamã agora, velho. Pegamos a de guerreiro. Só quero a de xamã, velho. Opa, lendário. Nossa, Nosari. Muito bom também, velho. Muito, muito bom essa lendária também. Não tem o que reclamar. E pegamos. Bom, em 50 packs, 4 lendárias, velho. Não tá ruim a média, hein, guys. Não tá ruim a média. Agora bora para os últimos 50. Se manter em 100 packs, eu tiro 8 lendárias e pra mim tá ótimo. Épico. Restaure 2 de vida. Já tiramos. Espero não tirar outra daquela. Morlocão ali. Eu preciso começar a reparar se eu tô tirando todos. Opa! Meu Deus! O que tá acontecendo, velho? Duas. Vou até tirar um print. Duas lendárias em um pack. Então, nesse pack aqui, a gente passa de 4 para 6 lendárias. Sendo duas lendárias de classe, a do druida e a do guerreiro. Outra do guerreiro. Pelo amor de Deus, velho. Ótimo, velho. Ótimo. Eu acho que o jogo tá querendo fazer jogar de guerreiro. Mas é isso, galera. Duas lendárias no pack. Puta que pariu. Seis lendárias por enquanto, velho. Meu Deus, é um repetido, só que é uma época repetida dourada, velho. É 400 de pó pra gente, velho. Que abertura de pack, velho. Que abertura de pack, Blizzard. Dois dourados raros agora, velho. O que tá acontecendo, velho? Nossa senhora. Cara, essa sequência dos últimos três packs tá tipo ridícula, velho. Agora estamos voltando um pouco ao padrão, velho. Nossa, tá ridículo. Bom, como a gente ganhou duas lendárias em outra épica, outro machadinho de ladino de novo. Como a gente ganhou duas lendárias naquele pack, a gente voltou pra média de uma lendária a cada 10 packs, velho. Absurdo. Absurdo, velho. Porta esquilos, velho. Vamos voltar pra realidade do porta esquilos, não, Blizzard. Pelo amor de Deus. Ok. Cara, 100 packs é muito, né, velho? Eu não achava que era tanto, mas é muito. Caraca, três raras em um épico. E é esse é o tipo de épico que eu quero, velho. Boa, Blizzard. Isso aqui é bom, velho. Isso aqui é bom. Bora. Cara, seis lendárias, mas ainda não veio o meu Murlocão, velho. Tô com fé que a Blizz vai dar meu Murlocão, velho. Eu não vou precisar craftar ele, não, velho. Eu vou ganhar esse Murlocão, velho. Opa, acabou aqui também.
Bom, as nossas épocas vem melhorando aqui, viu? Depois de um spam. Bom, já tiramos ele, tiramos outro dele, né? Não sei o quão ele vai rodar. Ok. Tem que ver principalmente quanto de pó vou ganhar, né? Com esses 100 packs, velho. Bom, guys, precisava de mais uma lendária aqui, né? Pra voltar pra média. De uma lendária por pack. É, saímos da média. Saímos da média. Duas épicas. Putz, pó, né, velho? E o segundo duelo. Pô, mano, ficar tirando tanta repetida época é osso. Tipo, mais de duas cópias, né? Ok. Bora. Nossa, muito desse também, né? Até dourado aí apareceu nessa última. É uma boa carta, mas tá bom já de aparecer. Lendária. Caça, velho. Só lendária top, velho. Tirando a primeira lendária, só lendária top, velho. Ótimo, ótimo. Lendáriazinha do mago. Com isso, eu tô com as duas lendárias de guerreiro dessa expansão e as duas do mago dessa expansão. Cara, sete lendárias, né? Tirando o Radagar lá primeira, ou contando com ele, nem lembro mais, velho. Tô até perdido nas contas, velho. É muita lendária, velho. O que tá acontecendo, velho? Nossa. Bora. Bora que vai. Nesses 22 packs aqui eu quero mais duas lendárias, velho. Eu exijo mais duas lendárias. Ok. Cara, e eu vou usar acho que todo o resto de gold que eu for juntando na season pra. Aí, ó, duelo. Pô, né, velho? Que triste. Pra abrir outros packs, velho. Porque eu não acho que eu não tenho muito das outras coleções. Tipo, eu tenho o core, assim, eu acho. As melhores cartas, mas. Não tenho tanto. Toquei. Bom, tamo. É, opa. Nossa senhora, duo. Tudo. Mais um desse, velho. Duas raras e duas épocas. Puta que pariu, velho. Quero mais uma época lá do. Podia ser mais uma época do Paladino, né, velho? De dar mais 3 pro dragão. Que aí eu tento fazer um deck de dragão. Não tiramos também uma época do guerreiro que eu queria bastante. Que causa 10 de dano, mecanoide lá. Vou ter que craftar, velho. Tiramos um, a gente fica tirando a época repetida aí. Tem que gastar pó em época agora. Vamos, lendária, tem que aparecer aí, fi. Tá batendo bastante pack sem lendária aqui já. Bora, bora. Só raro, raro. Cansei de raro. Quero épico e lendário, velho. No momento lendário, que já faz tempo que não aparece. Ok, né? Acho que o desejo de duas lendárias aqui pro final não vai rolar, velho. Épico, boa. Lodomorfo, boa. Não é repetida. Tá ok. Nada.
Vamos para os 5 últimos packs, hein, guys. É a hora. É a hora da verdade, velho. É a hora que meu Murlocão vai aparecer, velho. Nada. Caraca. Nada. Só porta esquilo, né, velho? Vamos lá. Não é dourado épico. Arquimago de novo. Dois packs. Caraca, velho. A gente vai ficar bastante pack na seca aqui, hein? Último packzinho é a lendária. É a lendária. Não. Sem lendária, galera. Sem lendária. Vamos ver aqui quanto eu fiz de pó, né, para vocês. Ó, eu já tenho 8.300, então descarta. Isso aqui é o que eu já tinha guardado. E a gente fez de pó 2.500. Menos do que eu achei que a gente ia fazer. Mas é uma ajuda já, tá? Bom, desencantar aqui, né? Tudo que é extra. Bom, e é isso, galera. Essa foi a abertura de packs. Acho que a gente saiu bem até no geral, bastante épica aí, apesar de muita repetida. E eu achei uma quantidade ok de lendárias. E principalmente a qualidade das lendárias que vieram. Eu gostei de todas, tirando o panda lá. Então é isso, galera. Esse foi o Open Packs. Não se esqueça de se inscrever no canal. Vou estar trazendo vídeos aí agora com os novos decks, com essas novas cartas. E até o próximo vídeo. É nóis.